Olá, aqui é o Corvo, e essa foi uma viagem que eu fiz para Florianópolis, como vocês já estão vendo aí no título, tá ligado? São quatro vídeos, né? Eu fiquei quatro dias por lá, né? Eu vou ver se eu posto esses vídeos talvez mensalmente, semanalmente, eu não sei, tá ligado? Então é isso, e fiquem com o vídeo. Uma granada, por que eu não posso levar mais? Como? Pra cá? Pega a mão.
esqueceu o nome. Agora porque a gente chegou muito cedo no bagulho do hotel. A gente chegou, agora são 8h31. O bagulho é 15 horas. Chegou na praia aqui. Sinceramente, não valeu a pena. A gente andou daqui até lá embaixo. Aqui até com alguma pedrinha. Chega no aeroporto, aí estão fora. Aí o quê? Joga tudo fora, põe tudo fora. Tem dois eu lá, falei que era muito gelado. Não, faz parte do mercado. Deve fazer. É. Tem coisa pra comer também ali pra cima? Onde? É, ele tem uma florzinha da olhinha. Nossa. Não. Eu vi uma regata bonita ali de março de 28, né? Coloca dois pra realmente sinalizar. Só acho que tem de tudo, tem cone, tem bagulho de 100%, tem pneu, tem óleo, tem cola quente, tem número de casa, tem essas plaquinhas. Tem até banco de bicicleta. Tem um negócio pra limpar cachorro aqui, ó. 27 reais, o negócio vai até comigo. Caramba. Bom dia, ó, esse aqui dá uma espátula boa, hein? Percebi, né? É que ali tem um semáforo. Ó, o carro tá parado ali. Só que se tiver de saco cheio, ele pode simplesmente passar por aqui. Isso aí ali na frente. Ó, tem esse, vai pra estrada. Isso é meio estranho, né?
ali tá torto. Todo truck do skate tá tudo torto, mano. Aí você está aqui de boa quando você vê essa escada e ela leva sim para uma árvore. Aí também só isso. A gente vai aqui na frente pra comer alguma coisa e ali tá o hotel. O piscina fecha 10 horas. Aqui é a piscina de noite. A sala de reunião tá acesa. O que é? Eu molhei aí pra minha areia, tá lá na. Ali da frente. Aquele não.